Vamos responder alguns questionamentos aí que surgem nos comentários. Eu tenho recebido de um inscrito várias indagações a respeito do mesmo assunto. Eu já o respondi, mas eu percebo que ele ainda está em dúvidas a respeito. Qual o assunto? É melhor você ter uma namorada fixa ou partir para uma vida de aventuras esporádicas com quem surgir no caminho? Não sei se mais alguém de vocês tem esse tipo de dúvida. Então eu vou dar o meu humilde veredicto sobre a questão, ou veredito. A maioria dos homens não possui um destaque natural que desperte a atenção das mulheres. Algo já debatido aqui, a exaustão. Como eu já me referi, um homem mediano precisa suar muito a camisa para conseguir um simples contatinho. E arrumar uma namorada fixa se torna uma tarefa ainda mais desgastante. O meu conselho seco e direto seria apenas um: não invista em uma mulher atual. A não ser que você não se submeta a ter de gastar dinheiro ou entrar em jogos emocionais. Tipo aqueles em que a mulher larga o anzol e quando você vai morder a isca, ela puxa a linha. Mas isso, hoje em dia, é difícil de acontecer. Na maioria dos casos, o homem vai ter que se submeter a um escrutínio por parte delas. Algo penoso e quase sempre humilhante. Quem está totalmente desapegado não vai se submeter a isso. O homem que conseguiu atingir um nível de desapego alto vai querer investir em si próprio. Mas esse camarada, pelo que eu pude perceber, ele não está em um alto nível de desapego. Acredito que nem em um nível médio. E como ele disse que não curte garotas de programa e não está disposto a gastar com elas, a dúvida é se não seria melhor conseguir algo fixo. Só que aí começam os problemas. No momento em que um homem assume algo sério, automaticamente ele está ao alcance da Lei Maria da Penha. E isso é uma bomba relógio. Ele também não estará livre de aporrinhações, crises histéricas, DRs intermináveis, controle de horário, violência, uma possível gravidez e, logicamente, traições. Eu desejaria muito que os homens não fossem tão dependentes do sexo feminino, pelo menos que alcançasse um nível médio para cima, em termos de desapego. Eu disse a esse camarada que o meu conselho seria de não levar adiante um relacionamento fixo. Eu sei que é difícil. A atração, a vontade de ter alguém junto, aquela necessidade de carinho, não é para qualquer um se abster disso aí. Para mim, é a maior facilidade. Mas a maioria absoluta não é igual a mim. Eu já transcendi essa fase. Eu não necessito mais de aprovação feminina. Eu sinto calafrio só de pensar em entrar em discussão de relação, receber cobranças bobas. Isso tudo para mim ficou em uma galáxia muito distante. Então eu não posso amenizar o discurso só porque o sujeito não consegue se desvencilhar desse apego mórbido. A dica continua a mesma, por mais difícil que seja de cumpri-la. Não tenham relacionamentos fixos que gerem vínculos afetivos ou emocionais. Como vocês conseguirão isso? Lembre do que eu acabei de dizer agora há pouco sobre os relacionamentos fixos. Lembrem dessas coisas e coloquem tudo isso na balança. Os exemplos estão aí.
famosos, desconhecidos, ricos, pobres, feios, galãs, todos entrando pelo cano e alguns simplesmente sendo jogados às traças. Nunca se esqueçam que as mulheres não possuem o mesmo nível de apego que os homens. Os homens são esquecidos rapidamente, pois a oferta para elas de parceiros é muito maior. E elas também não possuem uma necessidade absurda de ter um homem em suas vidas. Elas podem ficar tranquilamente, por exemplo, meses sem sexo. Se surgir um cara interessante, elas vão. Se não surgir, elas continuam de boa. Tendo doces, barzinhos, amigas e selfies para postar nas redes sociais, o sexo e a companhia masculina se tornam substituíveis. No momento em que se frouxaram todas as regras de conduta com relação ao sexo feminino e o empoderamento feminista corroeu o cérebro delas, a hipergamia e o senso de importância vieram à tona e se tornaram incontroláveis. O homem atual precisa saber disso e precisa colocar isso em sua cabeça. Era isso aí, pessoal. Até mais.